Concentração. Muita concentração. O Vanderlei encerrou a carreira de muita gente novo. Pelo excesso de horas em hotéis, não. Aí. Cara, eu fui um dos caras que cheguei assim, com 30 anos, eu não aguentava mais ver uma concentração. Não aguentava. É dureza mesmo. Fazer a primeira parada, Diotino. Resenha ESPN dessa sexta-feira, olha. Pra vocês também em casa poderem tomar um pouquinho de fôlego. Gilmar, tá inspirado pro segundo tempo? Tamo dentro. Hã? Tamo dentro? Vamos com tudo? Demorou. A gente volta já então. A sombra no futebol aparece de maneira dupla. Como no domingo, 9 de março de 1997, Corinthians e Palmeiras jogavam em Presidente Prudente, numa temperatura acima dos 40 graus. O encorpado volante corintiano Gilmar Fubá estava encarregado de ser a sombra do habilidoso palmeirense Djalminha. Cumpria à risca as ordens do técnico Nelsinho, apesar do calor insuportável. Ao ver que não ia se livrar daquele carrapato, Djalminha fez a proposta. Já que você não vai mesmo largar do meu pé, então vamos jogar lá do outro lado, onde tem sombra e está mais fresco. Gilmar topou o trato e o jogo terminou empatado em 2-2. Alô, rapaziada do Resenha, meus parceiros do Resenha. Tô sabendo hoje que vocês estão recebendo aí essa figuraça, Gilmar Fubá. Tinha esse tamanho todo, mas não era violento, não. Marcava na bola, marcava duro. Lógico, incomodava, né? Porque desse tamanho é difícil de passar. Mas essa história do jogo lá de Prudente, eu não tô lembrado muito bem não, Fubá. Mas eu olhei depois as imagens, naquele calor, eu devo ter falado isso mesmo. Mas foi melhor, não foi? Que né, a gente não se cansou, pelo menos, senão ia ficar aquela correria o tempo inteiro e não ia dar certo. Valeu, meu compadre, abraço aí, tudo de bom. Fubá não era violento mesmo, não. Era na bola, incansável marcador. E marcar, gente, da qualidade do Djalma. Pô, por isso que eu falo, hoje em dia, se não marcasse ele daquele jeito, não tinha como marcar um homem desse, mano. Homem desse aí, ele joga em cima do lenço, né? Hoje em dia, qualquer, até eu já joguei camisa 10 hoje. Então, antigamente, né, você pegava um time grande, falou, ó, se não marcar o número 10, o tal que tava no meio, não vai jogar. E o Djalminha, você comentar, ele tava um calor 40 graus, cara. E o Nelson falou pra ele, não interessa, onde ele for, você vai atrás. Quais caras te deram mais trabalho? Você falou do Djalma, Djalminha, o Miller, o Rodrigo Fabri na época. O Rodrigo era vertical, Juninho, né? O Juninho, o próprio Juninho Paulista. Ah, sim. Não, mas eu, pô, o Redils. Pô, os caras, se não marcasse os caras, acabou, meu. E pra você, Batata? Alex Cabeção, né? Alex Cabeção. Pô, jogar demais, cara. Na Hotmart eu já fiz mais de 9 mil reais. Apenas hoje na Keyfy eu já fiz mais de 8 mil reais. Sabendo disso, eu desenvolvi um método pra você fazer sua primeira venda em 24 horas sem aparecer e sem investir um único centavo. Toque aqui em Saiba Mais. Se você não tiver resultado, eu devolvo seu dinheiro e ainda te pago mais 20 reais no Pix. Toque em Saiba Mais.